Mas seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, vamos continuar com a nossa campanha aqui. Nós estamos derrubando a Sérvia nesse momento. Em particular, eu ainda não vou fazer esse tratado de paz aqui, porque eu estou esperando que os bizantinos entrem numa dívida gigantesca aqui, tá? E a partir do momento que eles estiverem numa dívida gigantesca, nós vamos fazer esse tratado de paz aqui. Nós queremos Zeta pela nossa missão aqui, né? Pela nossa... Como é que é o nome disso aqui? Agenda, pela nossa agenda. E nós queremos Kosovo, porque isso aqui tem ouro, né? Então a gente quer aquela região ali. Só vamos que vamos. Ok, vamos lá, galera. Vamos continuar aqui. Deixa esse tempo passar. O que, que é isso aqui? Da Innovativeness? Uau, galera. Lembra que a gente tinha essa opção de Innovativeness lá atrás, antes de eu pegar a nossa ideia, né? A nossa tecnologia. Eu peguei a tecnologia e mesmo assim a gente vai ganhar 3 Innovativeness. Isso aqui é huge, né? Isso aqui é gigantesco pra gente. Vamos pegar assim e nós queremos chegar a 100 Innovativeness o mais rápido possível. O que, que foi? Veneza tá fazendo zoeira lá com Knights. Tá de boa. Ok. Peguei chip durability com alguém aí. Quem foi? Foi o meu... Foi você? Quem pegou chip durability? Não tenho a mínima ideia. Foi você mesmo? Chance de capturar a frota. What? Li alguma coisa errada, né? Ah, não! Disfarça, galera. Meu Deus do céu. Isso foi da ideia que eu peguei. Cara, eu quase nunca pego quality, então... Perdão aí, tá? Perdão, galera. Perdão. Todo mundo tá treinando aqui, tranquilo. Nós precisamos declarar essa guerra aqui, né? Veneza e Milão ajudariam esse cara. Não tem grande problema, a gente tem muito mais exército que esses caras. Só que em particular nós precisamos esperar nosso tratado de paz, que vai terminar em 501. Então provavelmente não, com certeza eu vou declarar guerra nos Otodurps primeiro. Uou. Uau. Olha a quantidade de reconquista que esse cara de conquista que esse cara tem. Insano. É só que o outro tem muito mais reconquista, né? E no final do dia, o que manda é reconquista, né, galera? No final do dia, o que manda é reconquista. Assim, de longe. Então isso aqui é muito melhor do que aquilo ali de cima. Nós queremos entregar aquilo ali pros bizantinos. Vamos resolver isso virando copta. É verdade. Nós virarmos copta, tá tudo resolvido. Cara, isso aqui tá me preocupando. Reform Desire subindo nessa velocidade tá me preocupando um pouco. Eu poderia... Isso aqui aumenta a influência... Não tinha um ponto aqui. Code of Coffers, ganhar 10 de influência. Não é isso que eu quero. Leais, tal, pra aumentar a corrupção. Pra aumentar o controle. Também não é isso que eu quero. Cara, a gente tem 35% de chance de pegar isso aqui, né? Seria maravilhoso se a gente pegasse, de verdade. Maravilhoso, principalmente pegar antes de atacar os Otodurps. Seria, assim, fantástico pegar aquilo ali. Tudo bem, eu realmente preciso terminar essa guerra. Eu preciso começar a anexação de Nápoles e de Epirus. Eu vou acabar não usando esses clãs aqui de Epirus e pra mim tá ok. Agora esse clã de Nápoles aqui eu realmente preciso. Contudo, anexar Nápoles vai gastar muito mais pontos, né? 1100 e lá vai bordoada. Esse aqui é só 200 e alguma coisa. 200, cara, não faz isso. Não, Sérbia, não. Zoando, pô. A gente tem que finalizar essa guerra aí, galera. Talvez a gente tenha que finalizar isso aqui. Eu não quero. Se você pegar isso aqui, isso vai pra outro lugar, né? Não. Na real, pode deixar aquele cara ali, sim. Deixa eu só olhar uma coisa aqui. Quanto de débito os bizantinos já tá? Cara, quem pagou seu débito? Por que, que você tá com tão pouco débito? What the fuck? What? Você entrou... Pera. Deixa eu entender o que aconteceu aqui, galera. Um segundo. Ok, galera. Pesquisando aqui, nós não chegamos a conclusão nenhuma de como os bizantinos pagaram o empréstimo dele, mas o fato é que agora, mais do que nunca, a gente precisa ficar nessa missão aqui, né? Tomara que os bizantinos venham... Pegar. Deixa eu até... Vamos fazer isso. Bizantinos, eu quero que você... Tá? Eu quero que você, basicamente, me ajude a retomar aquilo ali. Deixa eu tirar isso aqui. Perfeito. Ok. Eu quero que você me ajude a retomar aquilo ali. Eu tenho quase... Como ele está com o Siege Mode... Deixa eu até marcar aqui pra eles. Objetivos dos bizantinos. Então vai. Assim que esses caras se moverem daqui...
É, uou, não faz isso. Quer me matar do coração? Como isso aqui tá como objetivo dos bizantinos? Assim que esse cara se mover pra cá, ou pra alguma outra região, os bizantinos vão tentar retomar isso aqui. E quando eles tentarem retomar, provavelmente esses caras vão atacar. Perfeito. Ah, mudou a liderança? Tá bom. Tá bom. Ok? Tá bom. Inglaterra tá compartilhando os mapas territoriais deles. Nós estamos fazendo nosso negócio aqui, tá ok? Ah, galera, uma coisa que eu acabei me esquecendo de fazer, que a gente quer fazer. Primeiramente é construir uma church aqui em Urbino. Segundamente é construir uma... Não você, é uma... um workshop aqui em Ravenna. E terceiramente, mas não menos importante, aumentar nosso force limit construindo isso aqui. A gente tem grana, né? Então, vamos construir essas coisas. Vamos construir qualquer lugar aqui que dê um ponto, né? Se dá um ponto, tá valendo. O cara aqui é meio inútil, então constrói aí e é nóis. É meio inútil por causa do Goods Producer, tá, galera? Goods Producer, linha peixe. Oh. Nossa, Bizantino, bom trabalho, viu? Você é um cara excelente. Uau, assim, tô impressionado. Epirus vai perder 4 de War Exhaustion. Não. Bizantinos, assim, maravilhoso, cara. Não, realmente... Agora eu fiquei impressionado. Como você obedece ordens. É, olha. Como o cara vai lá. Quem é isso, hein? Tá bom. Ok. Vou brigar mais, deixa o cara lá. Não faz isso, vocês querem me matar do coração, é sério isso. Tive que sair, mas tô de volta. Tamo junto, Shadow. Ok. Pegando dinheiro um do outro, hein. Virou sacanagem já, né. Eu consigo fazer outro claim em você? Na verdade, consigo. Vamos fazer aqui em Firenze. Fizemos, perfeito, ok. Infelizmente, eu preciso continuar subindo o spy network desses caras. Tá, deixa pra lá. O cara não vai vir. Eu não tenho mais acesso militar com você. E você me daria acesso militar? Obviamente não, né? Tá bom, isso explica. Não, ok. Então, na verdade, os bizantinos não são só um time de teimosos, né? Beleza. Menos mal, então. Eu preciso pegar isso aqui de volta, porque isso aqui é meu objetivo, meu war goal. Ah, por que o Capitalis 2 não fez tanto sucesso quanto o Capitalis Lab? Não fez, é? Eu não sei se não fez. Na verdade, eu acho que todo mundo que... Várias das pessoas que conheceram o Capitalis Lab no início jogaram Capitalis 2. O resultado de paz com esses caras acabou, maravilhoso. Seria muito legal conseguir arrastar Castela pra uma guerra, mas por enquanto não dá, né? E eles são aliados com Portugal, obviamente. E atacar você significa trazer a França. Eu tenho que envolver a França em alguma outra guerra menor pra então conseguir atacar Aragão. Em particular, Aragão, deixa eu ver como é que tá a sua força, bem pequena. E a sua força, Portugal. Portugal tem um pouco mais de força aqui, mas... Cara, eu preciso de navios pesados, né? Essa é a grande verdade. Eu deveria estar construindo esses navios pesados. Pra ser muito sincero, vamos construir aqui. Constrói. Vai aqui e aqui. Depois a gente deleta alguns outros navios, galera. Mas eu realmente preciso desses navios aí. Ok. Castela me xingou. Falou que minha mãe né? É uma pessoa de bom caráter. Vamos lá, como é que tá? Birrantinos. Tá bom, vou começar a pagar, né? Porque senão o cara brota dinheiro. Paga aí, pagou. Já tá em zero. Vamos continuar pagando. Menos 50%. Eu não me lembro se isso aqui tem cap agora pra menos 50%. Talvez tenha. Talvez tenha cap pra menos 50%. Eu confesso que eu não me lembro. 2.35. Vamos esperar mais alguns meses aqui. Talvez isso aqui tenha cap, hein, galera. Antigamente não tinha. Vamos ver. Tá, em teoria...
Ah, você tem que pegar mais um empréstimo. Pega aí. Pronto, 7 ducatos, né? Esperar mais um mês. Mais um mêsinho aqui. Tá rolando? Influenza. Tem influenza, hein? Na luz tem um novo cardeal, ok. Beleza. 9 ducatos, ok. 49. Não, não tem cap. Beleza, ok. Maravilhoso. Está construindo navios em Roma. É só um navio lá. É só um heavy ship. Né? Eu preciso de mais do que isso. Só um heavy ship não vai me adiantar aqui. Cara, a gente está fazendo muito dinheiro. Muito por conta disso aqui, provavelmente, né? É isso aqui mesmo? Ouro? Tem alguma coisa de ouro aqui? Não. Tem Spoils of War, 1.40. Por causa do looting. Tá bom. Ah, seria interessante não fazer looting aqui, exatamente. Pode fazer looting aqui, talvez. Em Rashka. Um de Nova Tivnes por 20 de prestígio. Ou 10 de prestígio e 5 de devoção. Eu pago o prestígio pelo Nova Tivnes. A longo prazo vai valer a pena. No tutu. Lá, um tempo... Infelizmente, a gente tem que esperar aqui um pouquinho. Tudo bem, galera. A gente tá queimando agressivo expansion enquanto isso. Quanto tá de débito? 2 só? What? Cara, você tá pagando seus negócios, é sério. Assim, por que que só tá 1.4? 2.3 de manutenção de forte, aquilo ali tá ok. Oh, não! Não sou mais uma Great Power. É bom. Hello there, que isso? Ah, o monopólio, continue, por favor. Vou fazer uma grana disso aí. E aí? Cara, não é possível. Ele tá com um ducato ali, ele gasta 1.6, mas não tá aumentando o débito dele. Ah não, tá sim. Tá bom. Menos mal. 50 pontos militares e um de arma profissionalismo. Isso me interessa. E aí? 9.41. Tá bom. 9.41 é pagável. Vou pagar aqui. Como é que ficou? Liber Design menos 89%. Vou pegar 50 ali e tal, tem opinião. É, beleza. Eu já posso dar Enforce Religion. Pronto. Enforce Religion significa agora que eles são católicos. Seria maravilhoso se eu conseguisse converter aqui pra eles. Eu consigo converter pra eles. Vai demorar aqui 50 meses, tá? Vamos começar essa conversão aqui, porque senão eles terão um problema. E agora eu posso sair dessa guerra aqui também, né, galera? Vou chamar os bizantinos aqui de volta. O cara que tava melhorando a relação com eles, na verdade. Ok? Claro, ok. E vamos terminar a nossa missão aqui. Eu quero Zeta e Kosovo, nada mais do que isso. Isso aqui vai demorar um tempo. Cara, eu poderia entregar isso aqui pra Albânia, né? Entrego aqui, aqui e aqui pra Albânia. É possível fazer isso. Tá bom. Vamos pegar toda a grana deles aqui. War Reparations. Pillage não precisa. End Rivalry. Tira sua garantia de Ragusa. E isso aqui tá ótimo, né? Isso aqui tá perfeito pra mim. Vou terminar. Eu não vou entregar isso aqui pro Coisa, tá? Em particular, eu quero essa região de Kosovo. Então vamos transformar isso aqui em Core. E vamos transformar Zeta também em Core, né? Eventualmente... O fato disso aqui ser ortodoxo não faz diferença nenhuma. Isso tá ok. Então, missão completa aqui, né, galera? Outra coisa que nós vamos fazer right away é entregar, garantir essa província aqui para os birrantinos. Birrantinos, toma aí, é seu. Passar bem. Vocês têm um débito gigantesco, né, de 400 e lá vai bordoada. A gente ainda não consegue pagar. E agora a gente tem que planejar o próximo passo aqui. Ok, galera. Nossa próxima movimentação aqui... Vai ser uma guerra contra os outros derps mesmo. Então já vamos preparar isso, né? Eu já vou posicionar meus soldados. Não tem por que eu não posicionar. Pena aí. Vocês, por favor, venham pra cá também. Legal. Dessa vez o estreito não é um bloqueio pra gente, né? Isso aqui é maravilhoso. Um enorme problema que tem é esse forte aqui. Esse forte aqui é um problema gigantesco. A gente tem que superar esse problema o mais rápido possível. Posicionar meus soldados aqui. Eu deveria estar liberando
Albânia nesse momento. Não sei se vale muito a pena. Ah, na verdade, não. O que eu deveria estar fazendo nesse momento é anexando esses caras. Como é que eu estou de pontos? Eu não estou tão bem de pontos nem de tecnologia, certo? De fato, não. Mas nós realmente precisamos começar a anexar esses caras, né? A primeira anexação que eu preciso começar é de você. Vamos focar nesse cara e eventualmente a gente muda pra Epirus pra as duas anexações acontecerem em conjunto. Vai terminar em 45. Se fosse anexar só esse cara, isso aqui terminaria em 505. Então vamos começar com esse cara aqui. É melhor. Deixa aí. Esse cara aqui já pode vir embora. E em particular nós vamos começar a criar exatamente uma Spy Network aqui em você. Esse cara aqui por enquanto eu não preciso, não vou entrar em... Opa, é verdade, tem você, né? Você é em 500 também. O meu claim, você vai até quando? 505, não, tá tranquilo. Não preciso me preocupar muito ali, não. Eu tenho um claim criado em você, não criei ainda. Tá, esse claim aqui é importante. O cara não gosta muito de mim. O cara garante ele. Eu preciso criar esse claim aqui primeiro, antes de melhorar minha relação com a França. Aqui. Uma relação que tá baixa, né? Com a Áustria também tá baixa. Eu realmente preciso... Ai! Meu Deus! Desculpa! Estados papais! Ah, pensando bem, nós somos amigos! Ai! Obrigado, Par Ferreira. Tamo junto, meu querido. Epirus moveu a capital. Na verdade, Epirus foi destruído aqui, né? Ele foi destruído pelos otomanos, por isso que a capital tá ali. Cadê a opção de tornar-se um general? Cara, tá disponível lá na loja, eu acho. Não tá, não? Deveria tá. É como que bate o arrependimento no cara, né? Assim... Musk tá aqui até babando, até assim. Vem, neném, vem. Vem, neném. A sorte da Polônia é que Musk se envolveu nessa guerra aqui, que aparentemente ele vai perder, tá? Inclusive. Sorte do Tomã, da Polônia é essa. Você cancelou o acesso militar dado a mim. Que feio, né? Não se faz, cara. Vamos pegar isso aqui. Os navios estão ficando mais... adoráveis aqui, isso tá ok. O se fabricar claim foi diminuído em 25%, isso também tá ok. Galera, exclamação CapLab, exclamação planeta pra quem perdeu o anúncio do início da live, tá? Tamo junto. Essas coisas deveriam estar desativadas, né? Vamos desativar aqui, eu não preciso estar pagando esses fortes. Bem que é bom pagar esses fortes pra não ter Arm Tradition de quem? É, não. Eu tenho condições de pagar, vamos continuar pagando. Isso aqui diminui meu decay. Tá? Vou continuar pagando aquilo ali. Meu decay ainda tá bem alto, 2.49. É bem decente. Ok. Eu completei isso aqui? What? Ah, eu tenho que ter co... Ah, não, tá zoando. Todas as províncias dessa região deveriam ser minha. Eu deveria ter pego Rashka também. Cara, eu não acredito nisso. Tá bom, a gente vai perder a agenda. Porque sim. É. Porcaria, hein? Que porcaria. Não foi legal, não. Tá bom, it is what it is. É o que é, né? Fazer o quê? Deveria ter lido melhor, galera. Acontece na vida, nos filmes e na TNT. Não vou liberar esse cara agora. Não vou fazer core. O rest tá controlado. Tô de boa. Uma coisa que não tá controlada é que esse cara não tá fazendo drill, né? Esse cara deveria tá fazendo drill. Vem pra cá. Aliás, pode ficar aí, vai. O cara pode ficar aqui, não tem problema, não. Gente, o que dá pra pegar aqui? Eu posso pegar um rest, menos um rest, cavalry ratio. Coisas aqui. Mais um combat bônus. Né? Talvez faça mais sentido pra gente. É? De novo? Cara, a França tá pegando no pé dos caras, né? A França realmente tá pegando no pé dos caras. Eu deveria apontar mais alguns cardeais aqui. Talvez
Apontar um cardeal pra você não seria ruim. Aqui é meio caro, né? Não, vamos juntar uma grana aí. A gente vai precisar desse dinheiro daqui a pouco. Vamos precisar desse dinheiro daqui a pouco. Os otomanos estão fazendo. Vai network na gente. Ok, pera aí. Curia controller. Legal. Legal, legal, legal. O que é isso? Custa 500 do tesouro da Cúria. Nós vamos... A reforma vai perder 5%. Mas a velocidade de crescimento da reforma vai ser aumentada em 50%, né? Muito. Vamos pegar o Golden Bull aqui primeiro. Isso aqui dá 50% a menos de custo nas coisas da Cúria. Dá absolutismo, Regiment Drill, que é maravilhoso. Unrest em Catholic Province. Isso aqui também é maravilhoso, né? É simplesmente insano. Eu não posso pegar isso aqui. Age of Discovery ou Age of Reformation. Ah, não pode ser essas coisas. Ok, tá bom. Institution Embracement, Institution Spread. Aquilo ali é interessante. O que é isso? Apontar um cardeal custa 50% mais barato. Ganhou alguma porcentagem de reforma. Isso não é bom. E também Borgia, whatever, corrupção, mais 10. É isso. Tá bom. Isso aqui dá o quê? Prince of Hittens e Development Coast. Prince of Hittens é bom. Não é insano nesse momento, mas é bom. Acho que Regiment Drill talvez seja melhor com menos unrest. É, isso aqui é melhor. Isso aqui é melhor. Paga 400 aí, é nóis. Então nós somos o controlador da Cúria. Nós temos um cara insano agora, 4400. Nós poderíamos pagar esse quintão aqui? Poderíamos. Vamos pagar? Não sei. Sinceramente, não sei. Eu não tenho chance de ser um próximo controlador, né? Deveria conseguir controlar. O lado bom é que agora eu tenho um diplomata a mais. E em particular com esse diplomata, nós vamos inclusive melhorar a nossa relação aqui com a senhorita Áustria. Porque é ela que vai nos ajudar daqui a pouco, né? É importante cultivar boas relações com o nosso amigucho. Cultivar, hein? Migucho. Missionary Strength, ok, maravilhoso. Isso vai me ajudar na outra conversão que a gente tá fazendo aqui, né? Isso aqui é muito bom. Falando nisso, o que a gente tá usando aqui? Inflation Reduction. Nossa inflação já tá com menos 5%, isso aqui é maravilhoso. Eu poderia contratar o cara do Missionary Strength? Poderia, mas por enquanto não faz sentido, então deixa assim como tá. Veneza, e aí, como é que tá? Cara, daqui a pouco Veneza vai se aliar com os otomanos. E eu nem tô zoando, eu realmente que isso vai... Eu realmente creio que isso irá acontecer. E quanto mais essa guerra aqui se prolonga, melhor, né? O problema é que a Polônia daqui a pouco vai desistir. A Polônia daqui a pouco desiste dessa guerra aqui. Isso provavelmente vai acontecer em não muito tempo, né? Os otoderps já estão assim com uma quantidade de exército absurda aqui. Como é que a gente tá? 28 de 27. Eu tenho um pouquinho aqui de manpower. Um pouquinho só de arma profissionalismo, não ajuda muito. Meus barquitos estão acontecendo ali. Vou fazer mais dois barquitos. Mais um aqui. E o próximo eu vou tentar fazer a flagship, eu acho. Bora bem pertinho, sem conta de frete. É isso, hein? Aí compensou. aí compensou. Áustria não é uma great power mais. Porra, Áustria. Porra, meu. Esperava mais de você. Áustria-Hungria não é mais great power. Uau. Por que você tá me sentindo ameaçado? What the fuck? O que eu fiz com você? Eu nem tenho claim. Cara, isso aqui dá 28k de exército. Eu preciso um pouco mais, né? Pra declarar guerra nesse cara. Os birrantinos estão mal das pernas. Em particular, eles vão sempre ficar negativos aqui, tá vendo? É bom e é ruim. É bom e é ruim. Não adianta eu pagar agora. Não vai me trazer grandes benefícios. Então, whatever. Deixa eles aí. Nápoles tá com um número de exército bem reduzido, né? Não sei exatamente porquê também. Enquanto tá ok. Meu tratado de paz com você vai até quando? Julho de 96. Ok.
E um 19k de manpower. Eu vou construir aqui dois regimentinhos. Olha aí. Um pra 30k de regimentos. Só pra gente não ficar ali no topo do nosso... do nosso Bregrets aqui, ó. Manpower. E por enquanto tá ok. Menos com aqueles carracks ali, a gente tá fazendo grana. Beleza. Doutor Derps pode declarar guerra na gente. Beleza. Era isso que a gente tava esperando. Todos vocês, por favor. Meio que vem pra Roma, né? Vem pra Roma. Vem todo mundo pra Roma. Vem pra Roma. It's time. It's time. Vamos fazer isso aqui. O que, que é isso? Zelotes católicos. Por algum motivo ali. Vamos chamar esse cara de volta. O Dubs, tá preparado, meu querido? Como é que tá minha expansão agressiva com você? É, tá decente. Áustria vem. E o restante, como esperado, não vem, né? Não tá nem perto de vir. Infelizmente, a Tunísia se envolve. Infelizmente, Fars também se envolve, né? Mas clicando aqui, não temos uma vantagem militar gigantesca assim não, galera. De fato, falta um pouco da Polônia aqui. O que, que daria pra fazer? Daria pra aliar com a Polônia e declarar a guerra, né? Isso daria pra fazer. Queremos fazer isso? Não tenho certeza. Galera, eu vou encerrar esse episódio e o próximo episódio é o episódio de se declarar guerra nos Otodurps, tá bom? Mais do que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do Aka e até mais. Tchau, tchau.